E aí, rapaziada, tudo certo com vocês? Espero que sim. Vim aqui mostrar para vocês, ó. Fiz a regulagem do tucho aqui, das válvulas, né? Regulagem das válvulas. Esse motor tava, essa máquina aqui veio para fazer uma manutenção e uma parte é problema na parte elétrica. E aí, quando eu funcionei a máquina, eu percebi que o motor tava fazendo um barulho diferente, um martelado, tava tac, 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 tac. E aí, quando eu aumentava a rotação da máquina, esse barulho aumentava. Quando eu diminuía a rotação, o barulho diminuía. Então, abri a parte superior aqui do motor, que a gente chama a tampa do tucho. Tirei essa tampa aqui, foi que eu verifiquei que estava folgado os balancinhos das válvulas. Então,